cadastro na portaria e você pode ingressar de carro até aqui bem próximo. Obviamente você tem que pagar o estacionamento da zona azul da prefeitura, como ocorre na maioria das outras praias. Ingressando no condomínio, você vai chegar aqui nesse cantinho, onde tem essa pequena trilha que você vai seguir comigo agora. Aqui inicia-se o espetáculo. Olha só essa praia. Esta é a praia Domingas Dias, bem do ladinho da Praia do Lázaro, pouquíssimo frequentada até pelo acesso, e por ser bem pequena, muitas vezes desconhecida, mas a paisagem dela é espetacular.